Olá, vou te apresentar este belíssimo spa com sauna úmida, sauna seca e com todo o padrão em breve de ser, como esta sala de relaxamento pensada em cada detalhe para o seu conforto, como esta belíssima banheira de hidromassagem. Aqui você conecta-se com você mesmo, recarregando as suas energias. Tal privacidade e conforto, porque você merece. Obrigado pela visita. Tchau, tchau.